gente, tudo bem com vocês? Então hoje eu vim fazer um vídeo que eu estava esperando muito e eu creio que vocês também pela fotinha que eu tinha postado no Face. E hoje eu vim falar sobre a Irresistible Me Diamond Fire. Não sei pronunciar direito, mas eu vou deixar tudo escritinho aqui, tudo certinho pra vocês entenderem. Mas é aquela chapinha linda vermelha que eu recebi da loja Irresistible Me. É, eu acho que é assim, eu vou deixar o nome aqui. Eu recebi deles, eles são uma empresa fora do Brasil, de Nova York, então eles me enviaram a chapinha. E eu estou aqui pra dar minha opinião sincera sobre ela, falar um pouquinho sobre ela, mostrar pra vocês, mostrar o cabelo, que é o que interessa mais, resultado no cabelo. E é isso, vamos falar um pouquinho dela. Aí vocês vão me perguntar, ah, por que que é diamante? Por que que é diamond? Diamante porque ela tem partículas de diamante, como vocês estão vendo aí, no pet da chapinha, onde que é preto, onde que vai o cabelo. Ela tem partículas de diamante com turmalina. O que que isso significa? Isso significa que ela vai ajudar o seu cabelo a manter os olhos naturais. Deixa ele sem frizz, com brilho super saudável, que é o que a gente precisa. Eu sou a favor de fazer chapinha sempre, mas quando eu quero uma festa, quando eu quero ir num... quando tem congresso, como vai ter, quando precisa fazer uma progressiva, quando precisa fazer alguma coisa com a chapinha, tipo, tem que ter aquela chapinha, sabe? Aquela chapinha top que você pode usar pra qualquer coisa. Essa chapinha, comparado com outras chapinhas, ela tem um preço bem baixo comparado às outras e a qualidade vai lá em cima. Então ela é top mesmo pra progressiva, pra selagem, pra quem gosta de usar chapinha, pra quem tem o cabelo mais enroladinho e gosta de liso, ela é maravilhosa. Pontos positivos: ela tem o cabo giratório, que dá pra fazer os cachos, dá pra fazer a viradinha, dá pra girar e o fio não vai enrolar. Então é um ponto maravilhoso que eu amo na chapinha. Outra coisa que é top, o visor dela é de LED. Então você vê a temperatura ali. Tem várias temperaturas que você pode ver. Ela chega até 450 Fahrenheit, que é 230 graus Celsius. Então ela é muito quente, muito potente mesmo. Tem que cuidar, gente. Cabelo loiro, cuidem. Não coloquem na máxima potência, porque não dá certo. E ela dá uma amareladinha na máxima, tá? Eu tentei fazer os cachinhos. Então nas pontas que eu deixei mais, que eu não soube fazer muito rápido, então ela deu uma amareladinha. Então, loiras, eu botei na temperatura 200. Então, cuidem, gente. Cuidem pra não botar no máximo, porque senão ferra com o cabelo mesmo, tá, gente? Sério mesmo. Então, cuidem. Pra quem tem o cabelo mais danificado, então põe menos temperatura. E pra quem tem o cabelo bem cacheado, só que não é tão danificado, você pode botar na máxima, que dá tudo certo. Pra progressiva, põe na máxima, porque daí dá um super liso no cabelo e tudo mais. Outro ponto positivo: tá com pressa, ela aquece em apenas 15 segundos, gente. 15 segundos, super rápido. Outro ponto positivo: fiz o cabelo bem, deixei o cabelo bem liso, tá? Deixei o cabelo bem liso em menos de 10 minutos, menos, gente. Então, assim, se você tá com pressa, você quer ir numa festa, quer deixar seu cabelo mais liso, quer, cara, 10 minutos. Menos de 10 minutos você deixa o seu cabelo maravilhoso, com super brilho, super macio, sem frizz nenhum, tá? Outra coisa, quando eu fizer os cachos, vocês vão ver. A pontinha dela, ela tem uns risquinhos. Nesses risquinhos, você pode colocar a mão pra fazer o cacho, pra ficar melhor na hora de virar, que tem gente que gosta de botar a mão ali, ou até mesmo pra fazer a chapinha, ali não esquenta. Esse é o ótimo da chapinha. Você pode pôr a mão ali na ponta e ela não esquenta. Bom, outro ponto maravilhoso: ela é bivolt. Então, assim, tanto como ela é de Nova York, tipo, lá é outra voltagem, aqui já é outra. Mas você só colocar na tomada e tudo certo. É ótimo pra viajar, pra tudo quanto é lugar, você não tem perigo de queimar a sua chapinha. Outro ponto maravilhoso: você tava fazendo com seu cabelo, esqueceu a chapinha ligada com pressa. Dentro de 30 minutos ela é desligada automaticamente. Ela se desliga sozinha, gente. Então, assim, esqueceu a chapinha ligada, cara. Cara, não tem problema. Pra gente que é cabeçuda como eu já esqueci ferro ligado, já esqueci chapinha, Babyliss, já esqueci um monte de coisa. Então, assim, é maravilhoso. Tipo, ela desliga sozinha. Outra coisa, gente, que é um ponto legal: vocês viram a caixinha dela? Então, assim, a caixinha ela tem magnético, que ela fecha e abre ali a tampinha, bem top mesmo. Ela é pequena, dá pra guardar a chapinha pra viajar pra qualquer lugar. Ela tem um design bem lindo, tá escrito Diamonds. Outra coisa, eu faço cachos super rápido com ela. Eu vou demonstrar pra vocês rapidinho daqui a pouco. Mas ela é maravilhosa, assim, maravilhosa mesmo. E
Pra vocês que quiserem comprar ela pelo site, inscritos aqui do canal tem 20% de desconto. Isso mesmo, eu vou deixar o código de desconto aqui, gente. Então assim, né, ela é maravilhosa pra progressiva, super top, assim. Mas o que é maravilhosa nela, o botão é dentro, não é em cima. O botão de liga, desliga, aumenta e diminui a temperatura. Então assim, com a minha azul, ele é do lado, assim, ou em cima, não sei, dependendo de onde que você vê. E quando eu vou fazer a chapinha, eu acabo desligando ela sem querer. Ali, aqui, essa chapinha, não tem esse problema porque o botão é dentro. Então não tem problema de desligar ela. Então assim, eu achei muito top comparado a outra. Eu vou mostrar os cachos como fazer rapidinho, mas ela é maravilhosa mesmo. Vou deixar no, a critério de vocês. E vamos pros cachos. Cabelo em menos de 10 minutos. Eu gosto desse efeito assim, ó. Desse jeitinho, só um ondoladinho nas pontas, porque vai cair um pouco. Mas assim, quando eu fiz, ele segurou bastante. Eu tinha feito indo no máximo. Eu tinha feito na temperatura máxima e tinha amarelado. Dessa vez não amarelou. Eu fiz no 200 e não amarelou. Olha só que lindo. Nossa, eu amo meu cabelo assim. Eu gosto da franja bem lisona assim. E o cabelo assim, ó. Eu acho lindo, eu sempre quis ter cachos e olha só. Então é isso, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tentei reunir o máximo de informações. E gente, o site da Irresistible Me vai estar aqui embaixo. Irresistible Me, isso. Vai estar aqui embaixo. Não se esqueça de avaliar o vídeo. Então é isso, um super beijo e até o próximo vídeo.